Bom dia! No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês um projetinho. Mas antes quero compartilhar essas madeirinhas de pinos que eu achei ontem e essa bandejinha. Ó, a bandejinha tá novinha, só aqui dentro que ela tá um pouquinho suja, eu ainda vou limpar. Ó, tá vendo? Então eu vou desenvolver um projeto a partir daqui, um projeto que eu queria muito e eu acho que essas madeirinhas vai dar certo com a bandejinha que já tá pronta. Então bora lá iniciar mais um vídeo para esse canal. E eu já cortei essas madeirinhas, já lixei e já fechei, né? É tipo um nicho, mas é uma gavetinha. Aí agora eu vou posicionar o celular ali para vocês acompanhando o restante do projeto, né? Aqui eu vou medir a bandejinha de acordo com o espaço que você tem aí, se você for reproduzir essa ideia, né? Eu tô seguindo aqui pelo espaço que eu tenho aqui. Então, mas mesmo assim eu vou medir para vocês terem uma noção. Essa madeira aqui eu ainda vou cortar ela, tudo. Vou medir certinho, depois eu passo para vocês, porque ela vai por fora, é como se fosse outra caixa por fora. Essa aqui é a gavetinha. E na parte de cima vai outra peça também, tá? Que foi a que eu achei, que é aquela dali, que já tá pronta. Então, deixa eu medir aqui. Ela tem 32 de comprimento por 22 de largura, tá? Eu tô fazendo de acordo com o espaço que eu tenho ali. Oremos para dar certo, né? Então é isso, eu vou medir aqui essa madeira, vou cortar porque a previsão de erro é 0, porque as madeiras estão no limite.